Isso! Tá sol hoje? Choveu? Sol de novo? Vamos colocar pra exercitar. E ovo treinando? Esse ano não competiu? Vai competir o ano que vem? Para livre escalada, tração e distância. Agora deixar ela descansar um pouquinho aí. Valeu, galera! Aí, ó. Depois de nadar um pouco lá, se exercitar. Ainda mais hoje que o tempo tá estranho, faz um sol do caramba, depois chove. Daí faz sol de novo. Agora deixar ela brincar com o pneu, ó. Essa aqui hoje. Vai completar 2 anos em fevereiro. Já podia estar competindo esse ano, né? Mas por problemas articulares, só vai competir o ano que vem. Então as modalidades que ela irá vai ser escalada, livre e tração. Distância ela vai bem, mas treinar sozinho é ruim demais. Espero que gostem do vídeo. Da apresentação da Kyobi. Opa, valeu! Aí, Kyobi ano que vem nas pistas, Canil NF Kikos e equipe Malucos por Pitbull. Quem gostou do vídeo, dá um like, se inscreva no canal, comente e compartilhe. Nós aqui do canal agradece muito. Obrigado, hein? Valeu, tchau!